trazer tradições. Aos milhões tens também. Tu és o glorioso, não podes perder, perder pra ninguém. Noutros esportes tua fibra está presente, moldando as cores do Brasil de nossa gente. A estrada dos louros, um facho de luz, tua estrela solitária te conduz. Botafogo, Botafogo, campeão, desde 1910, você é herói em cada jogo. Botafogo, por isso é que tu és e hás de ser nosso imenso prazer. Tradições aos milhões tens também. Tu és o glorioso, não podes perder, perder pra ninguém. É mais uma batalha hoje e conseguimos sair com a vitória, graças a Deus. Jogo difícil, mas no final a gente conseguiu aí os três pontos aí certo. Mais uma vitória importante, um jogo bastante complicado, o adversário veio fechado, tentando um empate de todas as formas. A equipe teve paciência, tocou a bola, não forçou as jogadas e conseguimos construir o placar definitivo no fim do jogo. E a manutenção da primeira colocação na chave.